está com Conan o Cimério nas mãos. Estou super protegido, Bruno. Estou atrás de Conan o Cimério. Aê! Volume 2, olha que maravilha. Olha o tamanho. Que lindo, mano. Esse gibi é gigante, ele funciona como escudo mesmo. Olha o tamanho disso. Olha, minha cabeça é grande. Minha cabeça é avantajada. Você sabe que minha cabeça é grande. Quase do tamanho da sua. Não, bem menor que a sua. Mas olha. Volumes 1 e 2, pessoal. Espetacular. Chegaram. A primeira edição integral de Conan o Cimério do mundo! Sim, essa daqui vocês já viram em detalhes. Sim. Agora vocês vão ver esta. Mas junto, né? Junto, a gente vai mostrar junto. Inclusive, vou mostrar lado a lado. Lombada, por favor. Lombada! Que delícia de lombada! Vou por aqui. Vai chamar o Lombardi ou chama Lombada? Lombada! Ah, ó, que lindo, gente. Ó, vê se não bate certinho, mano. Conan o Cimério, edição definitiva, volume 1. Volume 2, tá na mão aí, ó. Maravilha. Agora as capas, lado a lado, faça a favor, gentileza. Aqui. Aí, pessoal, olha que coisa linda! Nossa! Tá vendo? E agora o verso, padronizado também, né? Claro. Tcharam. Olha lá, velho. Que é isso aí que vocês estão vendo? As capas originais. Isso, de as cada capas um dos volumes. De tudo que tá compilado aí. Deixa eu me aproximar do senhor, pera. Venha, lá. Por favor. Olha lá, ó, as quatro capas. O que nós temos, então, nessa edição? A Cidadela Escarlate, Sombras de Ferro Luar, Pregos Vermelhos e As Negras Noites de Zambola. Isso mesmo. A minha favorita, inclusive, desse segundo volume, essa daqui, feita pelo Jess. A minha, Pregos Vermelhos. Pregos Vermelhos, também é legal pra caramba. É a minha favorita. Mas eu adoro a arte dessa daqui. Mas em termos de arte, a minha favorita, Sombras de Ferro Luar. Da Virginie Augustine. Da Virginie Augustine, é a arte mais legal. A história que eu mais gosto é a Pregos Vermelhos, né? E aqui a capona, vixe, maravilhosa. É a capa bonita da Cidadela Escarlate. A gente sempre tem que escolher uma, sim, pra ganhar a primeira capa, né? E nesse caso a gente escolheu da Cidadela Escarlate. Olha eu lá, adoro essa capa, acho bonito pra caramba. Ele funcionando aqui como ponto de fuga, né? De todas essas lanças. Nossa, e numa pilha de cadáver, olha, né, mano? Nossa, muito. É o Conan contra um exército. Diz muito, né? Louco, muito. No caso, o Conan Rei, né, mano? Conan mais velho, exatamente. É. Aguarda. Aguarda. É idêntica do primeiro volume, é sempre o mapa da Ereboriana, o mapa do Robert Irving Howard, que é o criador do personagem Conan. Sim, esse mapa também está nos nossos livros, né, do Conan. É, pessoal, só o seguinte, uma coisa pra quem tá chegando agora ao canal, não tá ligado muito do personagem Conan. Conan é um personagem que não nasceu no cinema e nem nos quadrinhos, apesar de ter feito muita fama nessas duas mídias. Ele nasceu nos livros, tá? Baseado na obra de Robert Irving Howard. Os livros, ó, os nossos estão ali, ó. A gente lança aqui na editora Pocket Nanquim também. Fizemos, ó, o nosso Conan lá, bonitão. Na verdade, eles nasceram numa revista pulp na década de 30 chamada Weird Tales. É isso. Depois se consagrou no formato livro mesmo, aí, mais apropriado para literatura, né? O legal é que os nossos livros compilam todas as capas originais das revistas. Isso. Em ordem de publicação original. Perfeito. Então, vão atrás dos livros. Aliás, livros esses que vão ganhar nova versão. Em breve. Em 2023. Ano que vem. 2023. Por quê? Porque as versões em capa dura com capa de acetato que a editora já esgotaram. Exato. Né? Tá bom. Olha aqui, ó. Baseado então na obra do Robert Irving Howard, dessa vez traduzido pelo Fernando Paz, que traduziu pra gente também a Obsolescência Programada dos Nossos Sentimentos, um grande tradutor. Aí temos aqui o nosso expediente. Essa equipe maravilhosa, um beijo pra todo mundo que trabalha aqui pra gente. Outro detalhe, Danny Boy, é que, pra quem também tá chegando agora, é que Conan o Cimério, coleção que começa ali e agora tá seguindo aqui, adapta as histórias originais. Originais. Por isso que eles colocam baseado, que é tudo adaptação, e eles, a coleção é lá da editora francesa Glénat. Tem o logo da Glénat na quarta capa, inclusive, sim, né? Vocês vão ver. Uma grande editora na França. E eles vêm com a ideia de adaptar da forma mais fiel possível as histórias do Howard. Exatamente. E aí, ó, o que a gente faz? Abre cada história replicando também a capa original, né? Exato. Dessa vez do jeitinho que saiu lá na França. Olha lá, ó, porque mantém o nome dos autores no mesmo lugar que saiu na França, né? É. Aí tá a Cidadela Escarlate. Olha que coisa linda. Cada uma tem um traço diferente, uma equipe criativa diferente, tudo uma história diferente da outra. Lá na Glénat eles saem como volumes individuais, aqui saem como edição integral. A gente fez o cálculo outro dia, né, Danny Boy? Se a gente calcular cada edição que tem dentro do nosso volume, se eu não me engano, sai por R$27 e pouco. Exato, é um preço muito bom. É um preço ótimo, né? Se eu não me engano, é isso. Eu não lembro se esse era o preço da pré-venda ou se esse era o preço de capa mesmo. Quanto que é o valor de capa desse produto, Danny Boy? Pega o celularzinho aí, não se acanhe. Olha esse pote de bala aí, irmão! Ô, você quer uma balinha? Quando você pega o preço. Você pode...
Você vem aqui na banca do Tio Dan, a saudade da banca do Tio Dan, e ganha balinha, filho. Ó, pega uma balinha pra você. Deixa eu filmar essa balinha aqui, mano. Pega uma balinha. Olha lá, mano. Aí, ó. Ó, enquanto eu abro. Pega, pega mais, filho. Pega mais. Pode pegar, filho. Pode pegar um monte, enche a mão aí. A molecada adora. Balinha consumida. Quanto que é o preço? Boa balinha, não é não? Boa demais, é azedinha, né? R$149,90 o preço de capa. De capa. Muitas vezes está em desconto aí, clique no link da Bill para... 30% de pré-venda, né? É, mas R$149,90 o preço de capa, se dividir por 4, fica R$37 e pouquinho. R$37 então, cada livro. R$27 era a média da pré-venda. Pois é. Era final com 7. R$37 cada álbum. Cada álbum. Pra você calcular solto, né? E são álbuns grandes, são álbuns bem avantajados. É, por isso que a gente fez a edição definitiva, né? Fazer uma edição... single ia custar pelo menos R$79, R$69,90 a cada álbum. Ixi, fácil. Fora que ia ter... Isso os primeiros, né, Dani Boy? É. Porque são muitos lá na França. Aqui no Brasil vai dar umas 5 edições definitivas, não é isso? É por aí. Vai por dar aí. Umas 5 edições definitivas. Por aí. Ainda tá saindo na França, tá saindo, né? Lá. A gente não... Imagina. Tem certeza absoluta porque tá em produção. Ia isso, passar, né? dos 15 volumes aqui. Putz, ia ficar... Não ia nem dar pra concluir. Ia ser difícil, né? Uhum. Bom, vamos seguir no filme. Bruno, fala, grudou meu dente, vai falando aí. Grudou. Uhum. Na sequência temos Sombra de Ferro ao Luar, que o Bruno comentou da arte da Virginia Augustine. Olha, sensacional essa história aqui. Ela percebe esse caráter muito sensual do Conan, né? O Howard fazia isso muito no brutal, texto dele, hein? Né? Contraste com a brutalidade. Brutal, claro. Vira a página aí pra você ver a brutalidade que eu tô falando, galera. Ali, ó. Deixa eu filmar com zoom, ó. Destaque pras cores também, né? Olha isso, mano. Ficou bonito pra danar. Olha, mano. Livro ficou lindo, lindo, muito só bem impresso. Só que ela vê nele, além de uma figura brutal, uma figura protetora, né? Protetora, sensual, ela se encanta por ele, né? Afinal de contas, aqui, ó, olha legal. Isso. Olha que homem musculoso. Olha a bundinha, a bundinha durinha dele. A bundinha durinha dele. Aí, é legal, né? Porque a Virginie pegou bem como o Howard descreve, né? Sim. Porque o Howard descreve a pele bronzeada, os olhos azuis, os músculos de aço dele, tá? Ele descreve em alguns momentos de uma maneira assim bem erótica, sim, mesmo, sim. Né? Bem sensual. E ela captou isso, né? Olha que coisa linda. E claro, ela fica balançada aqui por essa cabeleira, por esses olhos azuis, esses músculos de ferro. É. Mas olha a paisagem também. Olha que lindo. Só que ele também começa a interessar por ela, né? Também, aí exatamente. Aí rola esse afé aí. Aqui, ó. Essa parte já foi a parte das araras que aparecem, né? Eu filmei ali agora há pouco. Ah, filmou aqui, ó. Que é lindo de tudo. Cadê as araras? As araras é no comecinho, né? Aqui, ó. Quando eles entram nessa mata aí, ó. Aqui. Uma folha só. Aqui. Ah, que lindo o quadro, cara. Olha que eles vão chegando nesse paraíso verde. Ah, é aqui, essa página aqui, ó. E é legal que a Virginia, ela faz lindo, tudo, velho. Né? Ela adapta, faz o desenho, faz a arte final, faz as cores. É uma visão bem pessoal que ela tem do Conan mesmo. Uhum. E é espetacular. A condução que ela faz aqui, a narrativa dela, é um negócio de louco. Cara. Você pulou a parte das estátuas de ferro? Volta. Eu não quero mostrar tudo, né, Bruno? Ah, mas só pra mostrar. A ideia é a pessoa ficar com vontade de comprar essas edições e guardar na estante, ler, né? A ideia é vender. É vender, não é a pessoa ler tudo que tá aqui. Perdão. Imagina. Eu tava ligado. Peraí, vamos fazer assim, ó. Eu vou voltar do comecinho e vou ler todos os balões aqui e você vai mostrando as páginas pra todo mundo. O que, que você acha dessa ideia? Era o que eu tava achando que a gente ia fazer aqui hoje. Então vamos lá, vamos voltar. Desculpa, eu tinha entendido errado. E, ó, mas a ideia é vender, tá no certo? No final das contas, é uma história de pirata também, né? Ele encontra essa... Olha o tamanho dele, contraste com coisa ali, olha, ó. O cara é muito grande, bicho. E oposição aí, olha que louco. É, mas, mano, eu não vou mostrar o que acontece também. Aí vocês compram a edição pra saber, ó. Vou pular. Olha que eu tô em zoom aqui, ó. Na personagem aqui. Olha que linda, cara. Nossa senhora, velho. Fantástico. Eu falei, mano, o desenho dessa daí é meu favorito, mano. É espetacular. O desenho é muito bom. Vou pular aqui pra não dar spoiler. E que cores, né, dessas histórias todas, né, mano? Lindas. Que cores. Olha essa história. Aqui começou essa aqui, galera, ó. Pregos vermelhos. Pregos vermelhos. Ó. Nossa, essa é minha favorita. Que edição. Essa, olha a pintura. A luz do sol passando. A ambientação disso, nossa, né, cara? Nossa, cara. É alto nível demais. Ó, vai devagar. Vou devagar. Sabe por quê? Por quê? Porque eu tô filmando só um pedacinho, aí eu tenho que ficar andando com a câmera. Entendi. Aí se você vira muito rápido, eu perco. Vamos devagar. Rápido. Nossa, olha esse quadro, velho. Fantástico, né? De dentro da boca. Pera aí, deixa eu dar foco direitinho nesse. Olha isso, ele mira a lança no dragão e vlau! Dentro da boca. E ele que fecha. Que louco, crack, né, mano? Fecha pertinho dele, ó. Ó, que cena, hein? Ó, tchac! Muito louco, né, mano?
Que desenho, essa véio. História é fenomenal. É absurdo. Fenomenal, um dos grandes olha épicos. Olha esse quadro, Danny Boy. Você é louco, Bruno. Como é que isso não tá em Hollywood ainda? É, véio? Não tá sendo adaptado, né, cara? Nossa já senhora. Pensou? Que é isso, cara? Olha só. Aqui, Daniel, olha o jogo de luz que eles fazem. E a impressão do Pipoca aqui é perfeita, né? É. Olha essa porta com brilho esmoecendo no chão. Tá vendo que tem um brilhozinho mais esfumaçado, né, ao redor? E é pra dar noção da dimensão desse lugar que olha, eles estão, olha, né? Por olha por cima o sol que entra pelo teto ali, ó. Pelos buraquinhos, né? Nossa senhora, é muito legal, cara. Fenomenal. E a Valéria é impressionante, né? É, ela é maravilhosa, que cara. Que personagem, é cara. É apaixonante, né? Que personagem. Olha, gente, gibizaço, viu? Gibizaço. Não, mas assim, é alto nível demais o Conan Cimério. Que bom que é da nossa editora, né, cara? Que bom! E aí, a última história... Deixa eu pular aqui pra não... É, pula pra não dar spoiler, né? Aí, vamos... Filma do lado direito só, tá? Lado direito aqui, acaba aqui, ó. O foco, tá bom, boa, Danny Boy. Aí começa aí, ó. As Negras Noites de Zambola. Ó lá, ó. Com essa arte do Jez aqui, que eu acho estupendo. É, essa é a arte mais... Mais particular, mais assim. Isso. É o estilo mais único, assim. Exatamente. Só ele tem esse estilo. Lembra um mais pouco o Corby, mas é bem diferente ainda assim, cara. Eu acho fenomenal. A forma como ele trabalha a anatomia do personagem, né? Dele, é, o rosto do Conan. Ó aqui, ó. Ó, ele faz um Conan mais atarracado. Mas é aqui, ó. É nesse quadro aqui, desse lado aqui. Mas é bonito, né, mano? Puta, é muito foda. Tá da hora demais também. Olha essa arte, viu? Eu gosto também disso daí, né? De você ter um time de artistas muito diferente, né? Com personalidade, trabalhando com o personagem, dando sua visão em cima da visão do Howard, né? Esse é o grande lance dessa coleção. Aqui, exatamente. Né? A ideia da coleção é fantástica por si só. Ainda bem que conta com grandes artistas, né? No vídeo que a gente grava de pré-venda, pessoal, dos livros, às vezes você tá vendo só esse, né? Mas no de pré-venda a gente fala até da carreira de cada artista envolvido. Dá um panorama muito legal, né? É um trabalho que une perfeitamente... Né, em termos de editora, o conteúdo em vídeo e o conteúdo impresso. É. Um complementa o outro, né? Porque a gente vem com um monte de informação extra exclusiva do vídeo. Olha essa arte, olha essa mulher, olha a sensualidade que tem essa passagem aqui. Tem, né? É muito bonito, cara. É legal demais mesmo, viu? Espetáculo. Aí pula também, né? Porque daqui a pouco entra spoiler aí, né, Danny Boy? Foi. Vai pros extras, por favor. Vamos lá. Sem spoilerzinho. Nossa, vou até história, filmar as balinhas aqui enquanto história, isso. Quer mais uma balinha, filmar filho? As balinhas aqui. Não, eu tô com as balinhas aqui. Terminando o vídeo, eu vou comer, tiozinho. Ó, tiozinho. Tiozinho, vai se ferrar. Tio Danielzinho. Tiozinho. A fusão do Danielzinho com tiozinho. Tio Danielzinho, tiozinho. Junta o Danielzinho, junta tio dá o quê? Tiozinho. Tiozinho. Esse apelido não vai pegar, hein? Esse apelido não vai pegar, hein? Pode parar, odiei. Que eu me liguei, foi sem querer, mano. Foi sem querer, né? É aqui que começa? Começa aqui. Começa aqui. Antes ah, tem tá. Só uma página escrito extra, só que é do lado de onde acaba... Vai dar spoiler, não né? Não quero dar spoiler. Mas aí tem textos muito legais que complementam muito a leitura aí, tem né? Tem que ler, não tem como tem pular, que ler. Cara, né? Tem que ler. Não só textos, como imagens também, né? É. Ilustrações extras. Uma depois da outra, a mesma ordem. Então Cidadela... Aí Sombras de Ferro ao Luar e por aí vai. É, são todos textos, né? Desse Patrice Luynet. Não, não pulou não, é isso aí mesmo. Esse Patrice Luynet, ele é o editor original da obra, ele manja pra caramba da obra do Howard, é impressionante. E aí você tem, assim, realmente aulas dele aqui sobre o personagem, sobre contexto e tal. Uhum. São fenomenais os textos, tem esboços também de cada um dos Essas ilustrações extras também estão muito lindas, né? Muito lindas. Aí Pregos Vermelhos, tá vendo? E por último vai vir os extras. Ó, aí tem foto do Howard, tem bastante coisa, as capas da Weird Tales. Deixa eu mostrar aqui o Howardzinho, ó. São textos muito preciosos, assim. É uma documentação que ele acumulou aí e trouxe pra coleção, né? Olha que coisa linda. Olha que arte, cara. Puta vida, muito louco. E aí as extras de Negra Noite Zambola. Ali o Howard de novo, ó. É. Olha, tomando um vinhozinho. O que que ele tá tomando? Uma cervejona? Tá tomando uma taça de vinho. Olha. É, que beleza. De vinho. Ah, é a capa da Weird Tales. Capricho, né, cara? Caprichoso demais. Ó, só a arte final, sem as cores. E ainda é diferente, você viu que essa página não ela não é como saiu de fato no livro. Sim, sim. É um estudo ainda, né? Aí aqui tem só essa marcação de página editorial. E no fim das contas uma ilustração extra. Ilustração e o nosso login aqui. Que no fim das contas, galera, é idêntico também ao formato do volume 1. O volume 1 também tem um compilado de extras no final. Olha lá, ilustração no final com o nosso logo. Compilado de extras de todas as histórias. Mesma coisa. É muito caprichado. É aquela coleção que o fã do Conan... Não, assim, pode procurar defeito aqui, mas não vai achar. Porque perfeita é linda. Feita com muita paixão.
capitaneada por um dos maiores especialistas de Conan do Brasil. Tem o Patrick Luynet lá na França. Luynet, não sei como é que fala o nome dele. E temos o Alexandre Calari desse time brasileiro aqui. Se colocar os dois no ringue, vixe, eu não sei quem ganha. Patrick Luynet. Será? Eu acho. É porque o... Não, mas só porque o Patrick tem tempo e é pago pra pesquisar e escrever esses textão aí. É. Se botasse o Alesinho... Aí eu acho que eu lesinho mas pau a pau. Eu falei ringue, Drago. Eu falei ringue. Tá. Eu não falei num concurso de... Um quiz. Eu não falei um quiz. O Patrício ganha no quiz, provavelmente. Mas eu falei no ringue, né? No ringue é o Alexandre. O ringue é o Alexandre que ganha, com certeza. O nosso Conan brasileiro, né? Conan brasileiro. 2023 vem mais Conan Cimério, né, pessoal? Com certeza. Vem mais. Ó, link da descrição aí pra vocês comprarem as obras. Aproveita que o volume 1 ainda não esgotou, mas tem muito pouco sobrando. Tem. Muito, muito pouco. E aí talvez ano que vem, depois que esgotar, a gente vai reimprimir só lá quando sair o volume 3, né? É. Então já garfa o seu aí, tá? Número 3 e número 4, se faz 2023. Provavelmente. A confirmação é essa. Uhum. Então vamos lá. Final do ano ou começo do ano a gente anuncia... Começo, né? Começo do ano a gente anuncia o cronograma todo de 2023. Isso. A Conan Cimério estará lá. Com certeza. Obrigado, nosso viu? Nosso amado. Obrigado, viu, tiozinho? É, obrigado pelas balas aí. Chupa uma bala aí, velho. Tô brincando, eu gosto, cara. Eu gosto é afeto, né? Tem gente afeto, né? Tem afeto.